outro dia aqui em Ilha Santa Maria à procura de um ciclista. Para dar a volta à ilha. Vamos aí, uma vez a gente vai achar aqui a ciclista. Bom dia! Bom dia! Bom dia, tudo bem? Tudo bem? Queres pôr isto aqui? Não, então, e depois não tem? Não, eles vão lá, vá! Estão na rinha, pode ser que eu possa ir para o que está a perceber? Na curva, eles estão lá tudo a coisa, porque eu aqui, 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 porque eu tens para si as travões e tudo? Então tens essas porra, para que é que és isto aqui? Não, isso é porra de coisa. Ei, não esgaste a roda. Isto não é, é daquelas fanheiras. Estamos aqui na volta da Ilha Santa Maria, o Algarve dos Açores. E as curvas da população a correr aqui a Ilha Santa Maria. Estamos com aproximadamente 18 km. Aconteceu aqui um imprevisto, um filho aqui na bicicleta do amigo do namorado. E ia descer o pinheiro da frente reventa o fio. Pessoas que não caiu, consegui aguentar a bicicleta. E agora estamos aqui a tentar ver o damas que vem aqui à casa com o conhecido. A ver se resolve o problema de tudo. Porque agora temos aqui a nossa botinha aí de Santa Maria. E que estão. Já consegui encontrar aqui a placa que identifica o quarto estão. Chão de João Tomé. Estamos na Chão de João Tomé. Uma bela manhã de domingo. Laranja, já com calor abrasador, mas vai correr bem. Até já. Bom, rapaziada, estamos aqui no Comida verde é mal, não é? Não, São Lourenço. São Lourenço. Vocês é que sabem que eu fico aqui. Ah, também eu estou aqui com dois campeões. Não vejo o filme deles, pô. Esse é um trono, velho. Esse é magrinho como caroças, esse voa. Este, já perdeu 26 quilos. Mas também voa. Primeira seguida em São Miguel, a gente vai fazer um desafio. Para voltar à ilha. Duas vezes. Não, é, ou para lá ou para cá. É para depender. Se é, veio São Lourenço. Então este. Eu testei esse vídeo e nunca vi. Esse gajo é um primo. Experimenta de até aqui, eu testei. Esse é o gajo. Esse. O gajo do trail. Trail run, o palhinha. Toma foto. O palhinha. Então não é, anda assim com o chapéu de palha. Palhinha agora. Palhinha. Esse aí, esse cara ali, o cara fez o quê? Foi só Miguel que tu me ganhou. Nada. Nada. Não tem agora na freguesia da Maia, vai lá a piscina para tomar banho, água do mar, entra e sai.